gente, bom dia, tudo bom com vocês? Hoje estou aqui no Monte de Santa Trega, que dá para ter todo esse visual maravilhoso aqui, olha, aqui em cima, lindíssimo. Vai ficar aí um pouco de vento, mas que realmente aqui em cima está ventando bastante, mas eu quis aproveitar vir hoje porque ainda não está chovendo, então eu quis aproveitar para vir agora para conhecer aqui em cima. Então fique com as imagens aqui do Morro de Santa Trega, depois eu passo mais informações para vocês sobre o local, tá legal? Então bora lá comigo conhecer aqui o Morro de Santa Trega. Gente, maravilhoso. Vou subir então essa escadaria aqui que dá no museu, mas provavelmente eu vou ter que voltar um outro dia porque é muita coisa para ver aqui em cima. Fantástico. Do outro lado ali dá para ver Portugal, as praias de Portugal. Fantástico, lindo, lindo, lindo. Mas realmente está ventando demais. Para a gente ver aqui de cima. Gente, olha, do lado de lá, então, já é Caminha, Portugal. Gente, eu estou aqui no Castro de Santa Trega e aqui são construções então de como viviam essas pessoas aqui nessa região há 2.500 anos atrás. Então eu vou entrar agora numa das casas e mostrar para vocês dentro da casa como é, e depois eu vou mostrar aqui várias ruínas então que tem dessas casas aqui no Castro de Santa Trega. Então bora lá comigo conhecer como viviam as pessoas nesta região há 2.500 anos atrás. Então aqui eu estou dentro de uma das casinhas, né, que eles moravam aqui, olha, dá pra ver aqui em cima, lá era provavelmente onde eles dormiam, aqui provavelmente onde cozinhavam. Então fiquem com as imagens agora que eu vou fazer pra vocês aqui. Não vou demorar muito hoje aqui porque realmente está um pouco frio aqui em cima. E eu vou fazer uma filmagem rápida, daí um outro dia talvez eu venha caminhando, que dá mais ou menos uma hora de caminhada lá de baixo até aqui o morro. Se eu conseguir coragem para vir, que vocês sabem que quando eu determino eu quero fazer até o final. E aí eu venho e faço novamente desde lá de baixo, subindo e filmando para vocês. Então bora lá fazer mais imagens aqui do Castro de Santa Trega.
Então o vlog de hoje foi esse. Estou indo para casa agora fazer um almocinho. Vou ver se à tarde ainda dou mais uma passeada aqui pela cidade de Aguarda. Espero que vocês tenham gostado aí do vlog de hoje. Se gostaram, não esquece de deixar um like aqui para fortalecer o canal. Se inscrever se não é inscrito ainda. E eu aguardo vocês aí no próximo vídeo. Um grande abraço aqui de Aguarda. Tchau!